Hola. Hola. Construir. Esto pronto. Construir. Con le tappe? Sì. E sto le tappe. Estou pronto. Construir. Estou pronto. Coletar. Quais as vossas ordens? Estou pronto. Olá, estou pronto. Sim. Construir. Sim, entendi. Sim. Olá. Estou pronto. Quais? Estou pronto. Sim. E farei noé. Quais? As farei noé. Caçar. Olá. Estou pronto. Estou pronto. Quais as vossas ordens? Construir. Olá. Construir. Olá. Estou pronto. Caçar. Caçar. Sim. Estou pronto. Caçar. Caçar. Sim. Caçar. Caçar. Quais as vossas ordens? Construir. Caçar. Estou pronto. Caçar, caçar. Sim, caçar. Sim, farei ir direito. Sim, farei cortar madeira. Sim, caçar. Olá, ir direito. Quais? Caçar. As vossas ordens? Estou pronto. Construir. Sim, estou pronto. Caçar. Caçar. Quais Olá, as vossas entendi. Ordens? Olá. Quais as vossas estou ordens? Pronto. Estou pronto. Coletar. Quais? Olá, entendi. Estou pronto. Farei-lo.
Quais as vossas construir, ordens? Construir. Construir. Sim. Construir. Olá. Sim. Entendido. Construir. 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 Estou pronto. Sim. Sim. Quais as vossas ordens? Construir. Estou pronto. Quais as vossas farei ordens? Em, sim, farei em inglês. Olá. Construir. Quais as vossas ordens? Construir. Construir. Estou pronto. Construir. Construir. Coletar. Coletar. Sim. Coletar. Sim. Farei o que se faça e entendi. Sim. Estou pronto. Construir. Aos outros pontos. Olá. Sim, sim, entendi. Estou pronto. Construir. Quais são os seus para e para em sentir? Olá! Construir, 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 construir. Sim, aos seus para e para em sentir. Quais são as vossas ordens? Sim. Construir. Quais são os seus para em sentir? As armas! Quais são as vossas ordens? Atacar! Ao seu disco! Ao seu disco! Avançar! Quais são as vossas ordens? Ao seu disco! Sim! Atacar! Quais são as vossas ordens? As armas! Sim! Avançar! Quais são as vossas ordens? Ao seu disco! Atacar! Avançar! As armas! Avançar! Quais são as vossas ordens? Para impedir! Ao seu disco! Para impedir! Atacar! Impedir! Sim! Para impedir! Sim! Para impedir! Sim! Para impedir! Para impedir! As armas! Avançar! Sim. Atacar! Sim.
Sì. Farei sì. Qui. Oh, sì. Sì. Sì, farei, sì, farei, sì, farei, farei, sì, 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 farei, sì. Why some bosses? Oh, see. Why some bosses? Fare in. Fare in the way. Quais são? Farei. Sim, ao seu dispor. Quais são? Atacar! As armas! As armas! Sim, farei. Ao seu dispor. Quais são? Sim, farei. Atacar!